Salve, salve, amigos! Muito boa noite! Simpatizantes do automobilismo virtual, colegas do Forza Motorsport, colegas do YouTube, do celular, das televisões, das Smart TVs, muito boa noite a todos! Terça-feira, 11 de julho de 2017, 22 horas 32 minutos, estamos ao vivo pela EBR TV HD, onde iremos acompanhar em todas as suas emoções o novo campeonato da FRT, da Forza Racing Team. Já estamos com imagens direto do circuito de Monte Panorama. Essa aí é a AMG GT S-Cup, que começa hoje e vai até o dia 1º de agosto de 2017. O horário sempre será este, às 22 horas e 30 minutos. Será aí a classe A, os aprimoramentos padrão da tunagem DTM Lionel E46. Assistências serão livres, os danos simulação e o carro aí é um Mercedes GT S2015. Nós estamos aí já dando início ao Qualify, o pessoal já vai subindo aí a parte aí do circuito ali, das curvas ali, das sequências da Teizes, que vai da 11 até a curva de número 18. Nós vamos chamar aquele nosso comentarista especial, que não poderia faltar, aquela participação sensacional. E depois que o Saguara der os comentários, a gente vai voltar e vai continuar aí a falar a respeito da prova. Como não poderia deixar de faltar, né? Boa noite, Saguara. Boa noite, Jota. Como não poderia deixar de faltar, hein, Saguara? Deixa eu faltar. É isso aí, tá certo, gente. Tudo bem, boa noite. Boa noite, seja muito bem-vindo. Boa noite, Diego Koga, Ana Paula Koga, Gamer, Ferrari, vocês estão nos ouvindo, Poison. É, Jota, voltamos aí para o início do campeonato, bastante na Itália, na Austrália, aliás, com as Mercedonas, né? Então vamos ver. É, um bom desafio hoje aí, porque esses carros são desafiadores, né? São muito ariscos e essa tunagem também não permite muito erro, não, muito ajuste. Então vamos ver, acho que temos um bom espetáculo para hoje. Parece um sabão o carro, eu brinquei com ele ontem. Meio arisco. Dingou? É. Meio arisco. E muito estreito, né, DJ? Com simulação aí, bobear na primeira volta, quem bater no muro até chegar no box vai perder muita coisa, né? Praticamente complica a corrida. Vai ser uma corrida extremamente quente. Pessoal, lembrando, e o nosso chat está aberto, você pode participe conosco, ajude o Jota e ajude o Saguara a fazer esta transmissão. Por enquanto, a pole position provisória é do Keselowski com 2:16.589. Keselowski deu um tempinho lá na Sprint Cup, lá na NASCAR, e veio participar aqui da AMG GT S-Cup. Fez igual o Alonso, deu um tempinho lá na Fórmula 1, foi para a Indy. O Keselowski deu um tempinho lá na NASCAR e veio correr com a gente aqui, prestigiar esse campeonato que, sem dúvida nenhuma, é muito maior do que a NASCAR. Pessoal, etapa de hoje aí é Monte Panorama, um circuito que é localizado na cidade de Bathurst, no estado de New South Wales, na Austrália, onde é realizado a Bathurst 12 horas e a Bathurst 1000 da V8 Supercars australiana. O circuito fica lá na Austrália. A pista é tecnicamente considerada um circuito de rua, já que o seu traçado aproveita um caminho na zona rural da cidade. Ou seja, nos dias normais o pessoal passa ali com trator, com bichinhos, com cavalinhos, com jeguinhos, enfim. E ele é considerado um dos circuitos mais desafiadores lá da Austrália, por conta, né, da pista estreita, das grandes oscilações entre subida e descida e a proximidade entre os muros.
Sua extensão, 6.213 metros. Se você é um cara mais exigente, gosta em km, quase 6,5 km. Muito obrigado pela presença. O Brutus está chegando, está dizendo que o Blackbird vai representá-lo correndo no seu lugar. Pessoal. Oi, Jota. Oi, o Saguara. Não, mas não seria canguru lá na Austrália, não. E tem jegue também lá, rapaz. Sensacional. Brincadeira, hein? É um canguruzinho, é, mas... né? Canguru do Nordeste? Canguru, né? Sensacional. É. Pessoal, nosso chat está aberto, participe conosco, faça igual o Rodrigo Fernando aí, perguntando se nós vamos ficar 3 voltas no mesmo carro. Não, Rodrigo, a gente pode mudar para você. Qual é o carro que você quer ver? Só nos dizer aí que a gente coloca o carro que você quiser ver. Seja muito bem-vindo, prazer enorme tê-lo conosco. Coloca para nós aí qual carro que você quer ver, que a gente põe lá no piloto que você tá torcendo. Tá certo? Ô, Jota. Oi, ô Saguara. O FRFWJ tá com 2,14. Já baixou bem o tempo. Tá uma pole provisória aí, já tá 2,14,382. Você acha que alguém consegue fazer menos, o Saguara, ou não? Eu acho que não, porque no armap ele já virou 2,14 e ninguém chegou perto. Mas sempre existe a possibilidade, né? Mas ele tá bem aí, viu? Perfeito. Saguara, como de costume, nós agora estamos tendo participante aqui especial. Toda a corrida a gente está fazendo alguém das equipes, sim, um convidado aí. A gente já trouxe o Giglioli, né, da Velox. Tivemos o Wagner no domingo e hoje nós trouxemos pessoal da Team Brothers Race. Nós trouxemos aí o Tata Barão representando o pessoal lá do Coca, do Tibola, do Tupo, do Shinoda, a galera toda lá. Zero. Ô Tata Barão, boa noite. Boa noite, JJ Saguari. Seja bem-vindo. Saguaraj, boa noite. Obrigado. Boa noite a todos aí que estão nos assistindo. Legal, prazer tê-lo conosco aqui. Muito obrigado aí pelo ter aceitado o convite. Obrigadão mesmo por estar conosco aqui. E aí, ô Tata Barão, o que a gente pode esperar, sim, aí da TBR nessa corrida? Cara, o pessoal vem forte, hein? O pessoal da tua equipe aí, tem o pessoal que tá correndo demais, anda aí. Bem. Shinoda teve uma vitória épica aí, tá fazendo 2 semanas. Promete. Não, e vem, e vem numa crescente bem alta, né? É verdade, o pessoal aí tá pilotando demais, o pessoal tá muito rápido. Tá pilotando muito, tá andando muito rápido, tá vindo uma crescente, assim, numa constante evolução, né? Que a equipe em geral tá vindo, né? Em especial, né? Sim. Alguns pilotos, né, também que vêm numa crescente. Legal. Mas pra hoje, cara, como participante da equipe, né, a gente sempre espera aí, né, que os participantes aí representem e pelo menos fiquem ali entre os três ali, né, almejar ali pelo menos os três, pega um pódio, né, pega um pódio pelo menos, né, um pódiozinho ali entre os três primeiros ali, e sendo um cara saudosista da equipe, um primeiro lugar, por que não, né? Com certeza, não, sem dúvida, o pessoal aí vem muito forte, o pessoal tá pilotando muito. Tá, Barão, a gente vai te chamar aí durante a prova aí, vamos bater um papo legal, a gente vai te fazer mais perguntas novamente aí. Muito obrigado por ter aceitado, sim, o nosso convite. Obrigado também pelo pessoal lá da TBR, o Coco, o Futebol, sim, lá, galera. Obrigadão mesmo, viu? Eu que agradeço, cara, pelo convite aí, por estar participando aqui com vocês aqui, na transmissão aqui. E, né, já deixar aqui já, certo, né, que a corrida seja uma corrida sossegada, tranquila, né, legal, que os pilotos se respeitem. Boa! Né? Isso aí. Sensacional. Beleza.
Voz de locutor de FM, hein? O nosso amigo Tata Barão, hein, Jota? Olha, porra, pai, vamos preparar aqui, o contrato, rapaz. Aí, mano, e vamos conversar com o Coca aí depois, porra, da corrida, hein? Vai tirar meu isso, emprego? Aí não, pô, não. Vamos conversar com o Coca aí depois, vamos bater um papo com o Coca aí depois da corrida, hein? Boa, boa. Estamos aí à disposição sempre, cara. Legal, obrigadão aí pela participação. É isso aí, pessoal. Nós estamos inovando. Agora você participa não só no chat, você participa conosco aqui também. Como eu disse na última transmissão, o Saguara também disse. A gente pode ali, agora, Brutus, vou te ligar, Brutus. A gente vai colocar o Brutus aí também no ar, vai participar conosco. Fernando Carvalho, André Ferrari aí, a torcida do pessoal da Red Bull. Sensacional. O pessoal aí tá finalizando os preparativos para as 22 voltas. Vai, Saguara. Ia te passar os tempos do Qualify aqui. O primeiro foi mesmo o WD. Ele acabou baixando mais o tempo. Fez 2.13, 2.56. Ah, meu Deus. Depois o cara não andou. O Iceman. Oi, pode falar. Ele não andou, ele voou. Ele voou. É, depois o Iceman fez 2.14, 113. E em terceiro o Blackbird 2.14, 215. Belos tempos para esse circuito com esse carro, hein, Jota? São belíssimos tempos, o pessoal aí não tá andando, o pessoal tá voando. Nesse momento a gente tá colocando ali os participantes para você ver, tanto o Lobby 1 quanto o Lobby 2, nós vamos colocar também a outra planilha. Nós estamos tendo, pessoal, dois lobbies simultâneos, nós estamos tendo este aqui, o Lobby número 1, e tá tendo também, vai começar mais ou menos 8, 9 minutos depois, o lobby número 2. Quando a gente finalizar essa transmissão aqui, a gente vai correr para o outro lobby para finalizar lá também. Ou seja, a gente está com dois lobbies. Campeonato imenso, muito grande, de proporções aí enormes. Esse aí, o AMG GT S Cup da Forza Racing Team. O Vagnão lá, o Muca, o Giovanni, o pessoal da FRT. Lembrando, o nosso chat está aberto, participe conosco, nos ajude a fazer esta transmissão. Ô Saguara, essa primeira curva aí, Saguara? Olha, a primeira curva eu acho que é mais tranquilo, viu? É aquela Você outra acha? Na subida, eu até acho que tem, porque tem área de escape. Agora lá em cima, já tá no subidão, é parede e pneu. Ali eu acho que o bicho pega mais, viu? Aqui ainda você pode escapar sem dano, mas vai perder tempo, né? Mas lá em cima o bicho pega. Legal, vamos torcer para que tudo seja tranquilo, tudo seja calmo. Vamos ver se dá tempo da gente colocar aí um fundo musical enquanto o pessoal finaliza aí os preparativos. Deu tempo, vamos lá. Maurão! Mauro Marques, essa é pra você, Maurão! Um abraço! Pessoal, fica mais tranquilo, né, Saguara? Fica mais calmo, sossegado. Dá uma relaxada. Relaxar antes de começar a corrida. Falei pro pessoal que era bom escutando a gente durante a corrida, mas dando uma relaxada. O cara fica muito concentrado. É bom ficar concentrado, focado, mas de vez em quando não correr mais relaxado. Pra distrair um pouquinho mais, diversão. Pode estressar. É isso aí, com certeza. Com a música dessa, então, não tem como se estressar. Legal. Ah, dá licença, Jota, agora. Você, eu vou ter que. Não, vai dar licença. Vai dançar. Não, vou dançar. Dá licença. Vai lá, Jota. Volta, volta. Agora, aqueles bairros.
sensacional. De Bola botou aqui, Tata Barãozinho da galera. Grande Tata Barão tá conosco aí hoje, vai participar bastante. É que eu gosto de dizer essa música aqui do Buffalo Bill, dos devidos cowboys americanos, eu vou te dizer. Ah, já acabou? Que pena. Mas começou de novo. É isso aí, pessoal. Australiano. Com certeza. Boa, Saguará. Boa. Pessoal, AMG GTS Cup começando hoje, dia 11, só vai terminar dia 1º de agosto, sempre às 22 horas e 30 minutos. Você só acompanha aqui conosco, EBR TV HD. Seja muito bem-vindo. Deixa o seu alô, mande seu abraço, nosso chat está aberto. Faça igual de bola, que está aí participando conosco. Cadê o Maurão? Estou sentindo falta do Maurão, hein? Maurão não veio hoje, né? Acho que não chegou ainda. Está sempre nos prestigiando aí também. Lá vem o Rocha, cuidado, hein? Lá vem o Rocha! Olha lá, tem coisa aí. Se Rocha, eu vou te contar. Opa, vamos botar o olhinho aqui para não ficar de fora. Tá aí, finalizado. Vamos dar início? Tá, sim, nós vamos lá, vai começar. Como diria aquele cara lá da Redonda, em todas as suas emoções, mas... Este campeonato aí da FRT sempre um grande sucesso. Hoje é o AMG GTS Cup. Etapa de hoje, a primeira, Monte Panorama. Ah, vai ser sensacional ver esse pessoal aí correndo nessa pista. Ah, vai ser legal. Muito bom. Para nós que estamos aqui, então, isso agora. Vai ser show. Ah, sim. É melhor que aí na pista. Com certeza. Ah, é. É fácil, vamos lá, um segundo, a vinheta vai rolar, rodou, sensacional, vamos aguardar, a live por enquanto colaborando, tudo tranquilo, vamos para a apresentação do grid, lembrando que temos um Lobby 2 que vai começar daqui 8 minutos, pessoal, vamos acompanhar. Vamos lá, gente. WDJ 117 é o primeiro. Iceman, o Homem de Gelo, o segundo. Blackbird, o terceiro. João Pique, o quarto. Boa sorte, João Pique. JP Coutinho, esse homem corre muito, é o quinto. Koga, corre demais, é o sexto. Kianese é o sétimo, com seu carro Ayrton Senna. Tuco Senna é o oitavo, o pessoal da Team Brothers. O Gait é o nono. Boa sorte, o Gait. Olha o homem aí, Saguara, o Rocha. Olha o Rocha. Olha o Rocha. Wagnerão, 11º. Boa sorte, Wagner. Coca-Cola, 12º. Promete o Coca. Contini, 13º. Arqueiro, 14º. Boa sorte, Arqueiro. Chacal, 15º. Eu não queria estar na frente desse homem. Olha o Rex, 16º, pessoal da DWE, Microtec, um abração, Microtec. O Eglas, pessoal, gente boa aí da Eglas. DWE, boa gente sorte. Gente fina. Giovanni, grande Giovanni, rapaz, só tem fera nessa prova. Thiago é o 20º. Stignado, 21º. Fechando, Keselowski. Vamos ver se a gente já consegue mudar aqui isso agora bem rápido. Vamos lá, vai pela frente que eu vou lá pelo fundão. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, pessoal, deu-se a largada, vamos chegando para a curva de número 1, aí a Hell Corner. Vamos ver se vai ser tudo tranquilo. Já tá, tem batido, gente aqui comendo grama. Olha o pessoal ali da TBR retornando. É que eu te falei, ainda tem escape aí, né? É, vamos ver essa segunda. Vamos ver essa segunda curva. Acabou. Eles vão fazendo aí a curva de número 2, a Carry. Eu tô escutando algum barulho. Olha ali, o pessoal já virou pra trás. Vamos ver se a gente consegue mudar os carros. Nossa, fez um bolo. Foi um negócio feio ali. Vamos ver, vamos acompanhar. Eita, rapaz, tem carro voando lá. Um passando por cima do outro. Loucura. Vamos ver, vamos ver. Tem uns 10 carros nesse momento. Tem um negócio ali, tá feio. Tem gente saindo amassado ali.
negócio foi grande. Rapaz! Eles vão aí agora subindo aí para a sequência da Davis. Vai, Saguara, vai! Coutinho parado, eu não sei se consegue se recuperar, viu? Arqueiro também ficou envolvido nesse rolo, tá com a avaria, indo devagar para os boxes. Não sei se consegue chegar. Vamos ver, vamos colocar a câmera deles, ver. Esses dois ficaram praticamente comprometendo a corrida. Vamos ter que fazer aí uma corrida de recuperação. É, Coutinho e o arqueiro. Vamos dar um giro pelo grid. A gente tá sem informação de posição, viu, Saguara? Você tem aí informação? Eu estou sem. Não veio. Verdade. A live, você falou tanto que a live não deixou a gente na mão, agora deixou. Ficamos sem os tempos aí. Mas vamos lá, a gente tem aqui um sinalzinho de fumaça, vamos fazer chover, vamos tentar alguma coisa. Tá aí o primeiro WD. Ele vai fazendo a curva de número 23, aí a mão, hein? Vai entrando aí na reta dos boxes, despejando potência aí na sua Mercedes roxa e preta. Bonita pintura, hein? Bom, vamos lá. Primeiro é o WD, segundo o Iceman, terceiro o Blackbird, Kianessi é o quarto com seu carro Ayrton Senna. Quinto colocado Wagner é o também. Coca-Cola. Opa, tem um voltando na contramão ali, rapaz. 21º, Rocha, vamos ver. Contini, Kaselowski, tudo no box. Pararam precocemente. Aí nós estamos acompanhando aí o JP. Vai pelo cantinho aí, JP. Rapaz, que esse strike fez estragos. É, eu acho que o JP tem problema no carro dele aí. A gente tá acompanhando ele retornando aí pela contramão. Vai dar um cavalinho de pau ali e entrar no box. Vamos ver, vamos acompanhar. O arqueiro também tá voltando. A gente já tava prevendo isso, né? Agora lá, ó. Ele deu uma virada, vai entrar no box. Com certeza teve dano também. É muito longo o circuito. O cara dá uma volta e ele perde tempo demais, né? Com certeza. Bastante gente ali. Ó, mais alguém ali. Ó, olha, tem um nosso voltando ali. Era o arqueiro, né? Ele desistiu, acho que voltou na contramão, que era descida. Estamos agora igual um pimentão aqui. É porque é muito longo, né? Então o pessoal volta pra passar pelo box. Vamos ver se não tem mais ninguém ali voltando ali. A gente até mostra as bandeiras ali. O Poison tá perguntando se vai voltar na contramão. É, vamos dar uma olhada ali. Se tiver mais alguém, a gente já dá uma de bandeirinha aqui. Mostra a bandeira azul. Acho que não, finalizou. Nós vimos o JP e o arqueiro aí da nossa equipe com a porta ali um pouco amassada. Vai retornando ali. Bom, Saguara, vamos dar um giro pelo grid. Vamos ver como é que tá o pessoal lá na frente. A gente vai ter que correr bastante, porque a gente tá sem informação do... das posições. É, verdade. Né? Então voltas, vamos dar... É, exatamente. Então vamos correr aí. Aí tá o Microtec da Drive with Elegance. Os motoristas elegantes. Grande abraço, Microtec. Um tremendo de uma boa praça, cara, gente finíssima. Parece que o Contini tá com problema ali também. Vamos ver. Aí o Contini deve estar com dano no carro. Vamos ver a telemetria dele. Pra ter uma ideia, nós devemos estar abrindo a segunda volta, o WDJ já está chegando no arqueiro como retardatário. Perfeito, os caras que colocaram ali uns pneuzinhos na pista, abriram uma borracharia. Olha aí, o carro do Contini aí, ele tá com esterçamento 100%, o motor tá tudo ferrado, não sobrou foi nada, hein. Ele tá indo pro box. Vamos desejar aí uma boa sorte pro Contini, para que ele consiga aí recuperar na prova. Vamos dar mais um giro pelo grid. Vamos mostrar quem se deu bem até... que nós não mostramos ainda. Oi, Saguara. Quem se deu bem até agora que eu tô vendo aqui, Jota, com exceção dos três primeiros que largaram e estão mantendo posição, é o Kianessi, que tá em quarto lugar.
Campeonato de quarto lugar, nós estamos acompanhando sétimo aí. Sétimo e tá em quarto. Perfeito. Estamos acompanhando aí agora, para a felicidade do Vagnão, o Koga da Forza Racing Team. O Koga também em quinto, hein? Ô, Tata Barão, foi legal esse começo de prova, hein? Empolgante aí, hein, ô Tata Barão? Não, sim. Não, e cheio de grandes emoções, né? Muitas emoções? Como diria Roberto, lá, emoções Roberto, e peças. Cara, são tantas emoções. Não, e como diz os poetas do Forza 5, né? Ah. Se não tiver emoção, não é Forza, né? Legal, hein? Tem que ter aquela pitadinha de emoção ali, cara. Mas acompanhando aqui, né, infelizmente ali o Contini, né, cara, da equipe aí, ele deu um BOzinho básico ali, né, cara, mas creio, né, eu acho que ele consegue recuperar. Na recuperação dele, né, também tem o Tuco aí também que tá participando aí também, né, de um Senna. Vamos mostrar já já. E que sempre honra aí, né, a tag dele aí. Nosso grandioso piloto aí, o Ayrton, né? Legal. Sempre corre bem também. O time também corre bem demais também. Né? Então a gente fica na expectativa aí. É nesse lobby, Jota, tá o Koga, o Contini e o Tuco, né? Com a gente aqui, né? Isso, exatamente. Os colegas do Tata Barão aí, beleza. Legal. O Guide saindo do box agora. O Guide saindo do box. Acabou. Foi outro, tá? E acabou também que eu não. É, não comentei aqui também. Pode falar. Eu queria estar mandando um abraço aí pra galera aí da GBR, da TBR aí. Né? Respondendo aí o nosso amigo de bolo aí. Sangue bom também, meu parceiro. Sensacional. Boa, boa. Aí nós estamos agora acompanhando. Estamos a bordo do carro do Koga, que tá ali justamente ali. Com o Koga na sua alça de mira. Eles estão ali iniciando ali a sequência de descidas ali da Deizes, que é da curva 11 até a 17. Essa que nós estamos vendo aí agora é a The Deeper. E agora essa tremenda reta aí é a Cumberland Straight. O Koga conseguiu dar uma escapadinha. Deu uma estilingada ali na frente do Koga. Então nós vamos dar um giro pelo grid e vamos mostrar mais algum piloto que a gente ainda não mostrou. Vamos ver aí agora o Eglas. Estamos a bordo aí agora do carro do Eglas, da DWA. Pessoal sempre simpático aí da DWA. Um grande abraço aí pro Tec, pro Sam, pro Eglas, para todos aí da Drive With Elegance. Jota, tem um peguinha bom aí, pra Zelote. Na cola do Tuco Senna, descendo a ladeira. Vamos ver, deixa eu mudar aqui. 13º, 14º. Aí nós estamos a bordo aí do carro do Keselowski. Ele vai tentando ali se aproximar do Tuco. Um grande abraço a todos que estão no nosso chat. Pessoal da família aí do Koga, na torcida por ele, André Ferrari, perguntando se pode isso, Saguara. Saguara dizendo que não pode não. Fernando Carvalho. Estão todos aí. Queria mandar um enorme abraço, Saguara. Um grande abraço para o Lucivaldo. Lucivaldo lá de Guarulhos. Está nos assistindo, pessoa sensacional, Lucivaldo. Um grande abraço para você e toda a família. Muito obrigado pela audiência. Continue conosco. Esse aí, como diz o pessoal de agora, o pessoal mais novo, esse é irmão, é gente fina. Um grande abraço para ele. Nós estamos aí, como você acabou de passar, agora no carro do Keselowski, que vai começar a disputa. A gente não tem a telemetria do carro, mas ele deve estar em uma terceira marcha, subindo o giro agora para a quarta.
Eles vão chegando aí na curva de número 6. O pessoal das equipes conversando. Acelera aí que eu tô te olhando. Olha o Keselowski. Vai chegando aí para o número 9. Olha isso agora. Tô acompanhando também o Eglas em sétimo, com o Thiago em oitavo. Bom pega, tá? Nós já estamos indo aí. Pessoal, lembrando que se você tem um piloto especial, nos diga quem é. Nós vamos lá e mostramos para você. Diga para nós quem é. Tá aí o Keselowski, tá tentando pegar o vácuo, mas ele não tá conseguindo. Vamos ver agora. O Tuco também tá andando muito. Vamos ver o Keselowski, vai fazendo um traçado um pouco diferente. Vamos ver aí essa freada extremamente forte aí de número 20, 21, 22 e aquela próxima curva ali, a última do circuito, a 23. Aonde nós estamos tendo pega aí, Saguara? O Tuco deu uma errada, só um minutinho, Saguara. Keselowski vem por dentro, a preferência de curva é dele. Vamos ver se o Tuco ainda vai tentar alguma coisa. Keselowski também deu uma escapadinha, foi ali, cortou um pouquinho de grama. Veio o Tuco de volta, dá licença que eu tô passando! Foi embora o Tuco, recuperou a posição, 13º lugar. Keselowski vai tentar por dentro, o Tuco já vai puxando aqui o carro. Eu acho que não vai dar, ele deu uma estilingada na frente. Keselowski faz um traçado diferente, vai tentando sair com mais força. Eles vão subindo aí, curva de número 5, 6... Agora a próxima é a 7, a Raid Park. É um circuito que o que não falta é curva. Vamos dar um giro aí pelo grid? Vai só agora, perdão por ter interrompido. É que a briga aqui tava boa. Não. É, tava acompanhando as brigas. Outra que tá projetando ser uma briga boa é o segundo Wiseman chegando no WDJ, né? Tá sendo mais regular e está se aproximando do primeiro colocado. Nós estamos a bordo aí agora do carro do Iceman. Logo ali na frente nós estamos vendo o WDJ. Vamos trocar a câmera para o pessoal ter mais uma imagem um pouco mais panorâmica. Vamos mostrar alguém que a gente ainda não mostrou. Tá aí o Blackbird. Vai fazendo ali a curva de número 2, número 3. Vai fazendo a parte de subida aí. Suman Park, a Frog Hollow. Tá aí o seu carro, o Kianese com o seu carro Ayrton Senna. Um desenvolvimento by Saguara. Parabéns, viu, Saguara? Obrigado, Jota. O Coca nós já mostramos. O Koga também. Vamos ver o Thiago. Tá aí o Thiago ocupando o sétimo lugar no exato momento. Tá aí na curva de número 9, 8. O Brutus dizendo, bora Iceman. Pessoal, participe conosco. Tô sentindo a falta do Gilioli também hoje. O Gilioli também não tá por aí. É, ele não chegou. O problema, Saguara, é que eu não consigo ter acesso nem ao total de voltas. Teu monitor aí tá vendo? Jota, Não tá. Não temos o total de voltas. Eu vou tentar chegar aqui pelo tempo. Né? Mais ou menos. Não. Eu sei que eles vão começar a parar na décima volta. Certo. Nona e décima, né? Perfeito. Apesar que tem uns aqui já parados antecipadamente, a gente vai ter uma ideia do meio da corrida aí nas paradas. Perfeito. Agora nós estamos aí acompanhando agora ali na curva da borracharia. O João Pique, piloto independente, ocupando aí no momento o nono lugar.
tendo um bom desempenho na frente aí de vários pilotos de equipe. Tá aí no seu vídeo para você que está na torcida por ele, o João Pinto. Lembrando, pessoal, essa é a AMG GT S Cup, está começando hoje, dia 11 de julho, vai até o dia 1º de agosto. A promoção aí da Forza Racing Team, os horários às 22 horas e 30, alguns minutinhos, sempre às terças-feiras. Classe A, aprimoramentos padrão, tunagem também padrão do DTM Lionel, assistências livres, dano simulação. E o carro é um Mercedes GT S2015. Vamos dar uma olhada nessa disputa, vamos ver. É disputa? Não, não é? É disputa sim, João Pique e o Eglas. Vamos ver, vamos trocar para a câmera onboard. Eles vão iniciando aí as sequências de curvas de subida. Primeiramente a número 2 ali que foi a Carrie. Aí nós temos a de Curry, a Gifts Mont, a Raid Park, a Froggle Harlow, a Salmon, a John Wishman, é curva que não acaba mais, tá louco, sabe? Tá tanto com culpa do Jega agora, hein? Rapaz! Tá aí o João Pico, piloto independente, tentando pressionar ali o Eglas, o piloto elegante da DWE. O Eglas deu uma escapadinha, eles vão chegando ali para as sequências ali da 11 até a 18. Vamos ver aí essas sequências, muito pneu ali também, já abriram mais uma borracharia por ali, pneus para todos os lados. Keselowski agora na cola do Ogite. Keselowski na cola do Ogite, vamos lá acompanhar. Décimo primeiro e décimo. Ô Jota, posso dar uns dados do... essa Mercedes? Por favor, Saguara! Olha, Jota, essa Mercedes AMG 2015, ela é V8 biturbo 4.0, originalmente com 510 cavalos. Essa tunagem aí, a classe A, acho que deixou ela com em torno de 380 cavalos. Ela é 4x4, a maioria deve estar sem controle de tração, né? Então, correndo sem controle de tração, né? Originalmente 7 marchas, mas com essa tunagem ela está com 6. Está gastando cerca de 10% de combustível por volta. Então, por isso que eu te falei que lá pela décima volta esse pessoal já está parando, ok? A Saguara, eu fico totalmente sem palavras. Eu não tenho nem o que dizer. Olha, Saguara sempre está em enciclopédia. Pessoal, equipes participantes. Forza Racing Team, Equipe Brazucas Race, Velox Team Virtual Race, Drive with Elegance, Fast Racers Forza, Red Bull Masters, Team Brothers Race, The Ghost Racing, Naja e os pilotos independentes. Vamos dar um giro pelo grid, agora essa disputa parece que ainda vai durar um pouquinho. Foi só a gente falar. O Eglas deu uma escapadinha. Estamos acompanhando agora pelo carro do Eglas. Está o João Pique logo ali atrás. João Pique veio por dentro. O Eglas deu uma escapadinha. João Pique consegue conquistar mais uma posição, assumindo o 8º lugar. Atualizando, Jota, o... Sim, Saguara. O Keselowski também acabou passando o Guide, lá na parte alta do circuito, e o Iceman continua tentando uma aproximação aqui no WD, que vai encontrar agora os retardatários, e aqui eu acho que vai complicar um pouquinho para ele, viu? O Iceman vai encostar nele. Perfeito. Nós estamos aí a bordo agora do carro do Rocha. Estou olhando pelo chat e eu vejo que o fotógrafo Sandro está dizendo que o Weber Reateiro entrou substituindo ele neste campeonato. Desejando força ao seu parceiro.
e desejando a ele uma boa prova de recuperação, é o EBR Machado pedindo para mostrar o arqueiro. Vamos achar o arqueiro aqui no grid. Tá, e acho que em 22º, se eu não me engano, primeiro. Tá em 20º aí, tá o EBR arqueiro, o fotógrafo Sandro. É, aquela bateu no começo, né, Jota? Só pra, é verdade, pra acompanhar quem tá chegando agora, né? Teve um acidente. Tava um biguã, hein? Vida naquela cor. É, eu sabia que era perigoso, virando é muito estreito, lado, né? Do outro, capotando. É. Ali era complicado, né? E comprometeu a corrida, né? Ele, Wagner, Coutinho, vários que estão aí. Tá aí o arqueiro com seu carro parecendo uma lata de sardinha. Uma lata de sardinha aberta, né? É, um pouquinho, né, só agora. É, nossa, toda a boca, cara. Olha, Jota, o WD, ele negociou muito bem as ultrapassagens, foi rápido no negócio e deixou... Abriu uma boa distância de Weissman, a distância razoável, e deixou um retardatário entre os dois. Perfeito, Saguara. Saguara, nossos telespectadores. Pessoal, tudo no que diz respeito à consultoria e planejamento em meio ambiente é com a Caplan Ambiental. Você precisa de aprovação e manejo de vegetação, passivo ambiental, estudo preliminar da vegetação, relatórios ambientais, supervisão ambiental de obras. Se você precisa cortar aquela árvore e a prefeitura não te deixa cortar, é com o pessoal da Caplan. Tudo no que diz respeito à consultoria e planejamento e meio ambiente é com a Caplan, Caplan Ambiental Saguara. Muito bem, Jota. Isso aí, Caplan, nosso parceiro. Boa noite para eles lá. Um grande abraço, Jota, para todos da Caplan. Vai, Saguara. O Iceman já parou no box e ele estava em segundo lugar. Eu acredito que nós estejamos aí na 10ª volta da corrida. Perfeito, segundo os cálculos do Saguara, nós estamos na 10ª volta da corrida. Nós estamos vendo aí agora o JP Coutinho, o pessoal da The Ghost Racing. Também teve o seu carro danificado logo no começo da corrida. Pessoal, não deixe de participar, mande seu abraço, mande seu alô, participe conosco. Faça igual o fotógrafo Sandro, igual o Poison, Gomes, André Ferrari e os demais que estão aí conosco. Participe conosco, deixe o seu alô. Contini nós já mostramos, Microtec também. Giovanni, rapaz, olha aí, Giovanni da Forza Racing. Parece que a gente vai ter uma disputa ali na frente, vamos? Eu tô escutando barulho de carro se tocando. Vamos dar uma olhada. Aí tá o Giovanni com o nosso logotipo, hein, Saguara? Olha lá, ó. EBR. Vai, será? Obrigado. Abração, Giovanni. Obrigado pela força. Ô, louco. Parecia que tava em câmera lenta o negócio. O carro foi lá na frente, voltou e passou de novo. Famoso lagzinho. É. Tá aí o Giovanni, deu uma pequena escapada, foi dar uma cortadinha de grama, mas já retornou. Um grande abraço, Giovanni, excelente corrida. Vamos que vamos. Rex nós já mostramos. O Eglas também. Chacal. Vai, ô Saguara. Em sexto, o Pianese sofrendo uma pressão brava do Coca-Cola em sétimo. Rapaz. Tocando agora. Oitavo, eu estou indo lá. Pique. Os três estão juntíssimo. Olha aí, João Pique do lado, a briga tá boa. Vamos ver, eles vão descendo aí a reta, a Coward Straight. Vamos colocar no carro que tá atrás. Aí tá o carro do próprio João Pique. Vamos ver. João Pique ali pressionando o Coca. Essa é a curva de número 20. Ele veio por dentro, o Coca bateu por fora. Um toque ali, outro. O Coca disse, não vem não. Fica na sua aí com o lugar, hein, meu? João Pique pro box. João Pique já entrou no box. Uma pena que a gente ia ter uma disputa sensacional. Como diria Giovanni Brota, fenomenal. Vamos mudar de carro, vamos seguir para o próximo.
Cadê o carro do Coca? Vamos achar, tá aí o carro do Coca. Eu vou aproveitar que nós estamos aí agora mostrando o carro do Coca-Cola e perguntar pro Tatabarão. Tatabarão, o que, que a gente pode esperar do Coca aí nessa prova, Tatabarão? Já tá em quinto, homem! Tá andando muito! Ou falar consigo. Não é puxando sardinha. Não, homem, anda! Não importa alguma, cara. Pode pular, pode puxar. Pode. Mas é sempre bom também! Vou me abster de comentários de puxar sardinha. Mas o homem anda muito. Anda. O homem anda muito, cara. E né, como a gente tem uma convivência, né, diária aí, pode-se dizer assim, então a gente acaba que já conhece mais ou menos, certo, a malícia de como cada um corre, né? E o Coca, cara, a gente sempre pode esperar ele ali brigando ali na cabeça ali, cara. Sempre. Né? O Coca sempre anda forte, anda bem. É, sempre tá encabeçando ali. Então a gente pode esperar ele ali, ele literalmente ali, ele cutucando ali os líderes ali até o final da corrida ali. A gente pode esperar ele ali entre os três ali, primeiro ali, que não vai ser surpresa não, viu? Ah, tá correndo muito, tá correndo demais, hein, isso agora. Tá correndo bem, o Contini ficou um pouco mais lá atrás, né? O colega Contini ficou. Acho que tá em 19º. Agora o Tuco caiu, né, Jota? Acho que o Tuco saiu. Vamos olhar aqui pelo sistema, como a gente tá sem informação. Mas pelo que eu vi aqui, me parece que caiu, não consegui. Mas o Coca tá andando bem mesmo. Perfeito, nós estamos aí com o Chianese em quarto. Lá vem o Coca. Ah, o Coca podia dar uma diminuída agora, hein, agora. Ah, o Coca tá andando muito, hein? Não, o Coca podia dar uma aliviada aí agora, hein? Porque o Chianese tá Coca... na frente. É, lógico. Ih, rapaz, olha o Coca tá, ali já, ó. Tá no... Ih, tá no TBR, meu Deus. Na frente, daí, por isso que nós estamos falando. Daí é o menininho prodígio da TBR, cara. É, tá certo. Boa, nosso boa. Nosso Schumacher aí da TBR. Rapaz, e ele vai chegando, ele vai encostando. Pessoal, nosso chat está aberto. Participe, mande um abraço para quem você deseja. Se você tem um piloto especial, nos diga quem é, a gente vai mostrar pra você quem é. E deixa eu ver aqui o André Ferrari, fazendo que tá no hospital aqui, assistindo a corrida. Manda um abraço aí pro meu sobrinho, Samuel. Olha aí, ô Saguara, no nosso bate-papo, o André Ferrari tá dizendo que ele tá no hospital, ele tá assistindo a corrida de lá, dizendo da narração e pedindo pra mandar um abraço pro sobrinho, Samuel, que acabou de nascer. Samuel. Ô André, parabéns, que momento sensacional, todo o nosso abraço aqui, André. Que ele ganhe um Xbox, né, Jota? Com certeza, palmas para o André aí, para toda a família. Legal, o nascimento, sempre sensacional, Saguara. Muito bom. Samuel já vai pegar o Forza 16, né, primeiro, quando ele tiver grande. Legal mesmo. Aí. Não, e eu acho que o time, né, deveria dar um Xbox aí pro segundo. O Scorpion é o novo, né? Tem que ser o novo, né? Sim, pô, tem que ser o Xbox X. Tá certo. Isso aí, tá a nossa galera aí desejando aí. Um grande abraço, todas as palmas aí para o Samuel e pro André aí. Felicidades, André. Obrigadão pela audiência. Seja sempre bem-vindo. É o que nós e a nossa galera aí, ó, desejamos a você. Grande abraço. Chegando no nosso chat aí também agora, a galera do Vagnão tá dizendo: meu Deus, que desastre na primeira prova. Foi legal. Pra nós que estamos aqui. Ah, rapaz, olha o Coca ali por dentro, o Chianese por fora. O bate-papo aqui tava legal! Coca, levanta o pé, Coca! Você tá com o pé muito embaixo hoje, vamos com. Rapaz, olha o Coca ali, já encostou no quinto colocado também! Ele disse: dá licença que eu tô indo embora! E ele vai mesmo, ele vai por dentro, curva de número 2, vamos ver quem leva, Coca ou Thiago! Coca por dentro, preferência de curva, ele lá foi o Coca!
Caraca! Que fase do homem! Olha que disputa, agora o Thiago retomou, veio por dentro. Eles vão fazendo ali a sequência ali de número 5. Rapaz, o Coca tá demais, hein? Eles vão fazendo a parte de subida, é isso agora, número 6, 7, 8. E o Coca tá andando igual Ayrton Senna na chuva, hein? Tá. Rapaz, tá, o cara hoje, tá demais. Hein? Eu acho que ele tá andando muito. Ah, não, ele tomou peste esse Coca hoje, hein? Rapaz, o cara tá com gás danado, hein? Olha tá o Pianese ali, tá vindo por fora, vai querer dar um pouco no Coca, a briga tá ficando boa. Vamos trocar a câmera aqui, vamos ver, vamos colocar no carro do Pianese. Rapaz. Eles vão fazendo aí a curva da borracharia, entrando na Cold Straight. O Coca já engatou a segunda, a terceira ali. Sai correndo, Pianese tentando acompanhá-lo. A gente conversando aqui, o cara chegou tão rápido, passou e foi embora, hein? Dá licença, hein? Já fui, ó. Tchau. Pessoal, audiência rotativa que temos. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo. Esse é o novo campeonato da Forza Racing Team, da FRB. É o AMG GT S-Cup, que começa hoje, dia 11 de julho, vai até o dia 1º de agosto. Os horários sempre às 22 horas e 30 minutos. O carro é esse que vocês estão vendo aí, um Mercedes AMG GT S2015, que é um coupé Roadster Fastback de duas portas e dois lugares, produzido pela Mercedes AMG. Este campeonato você só acompanha aqui comigo, o Saguara, com o Tatabarão. Você só acompanha conosco, exclusividade nossa na EBR TV HD. Muito obrigado a todos que estão conosco, não deixe de participar. Vamos dar um giro no grid, vamos ver mais algum piloto que a gente não ainda não mostrou. Vamos dar uma olhada lá na frente, vamos ver como é que tá o dono da corrida no momento. Fala, ô Saguara! É isso que eu ia comentar contigo, Jota. Lá na frente do WDJ tá, continua em primeiro. Só houve uma alteração, segundo e terceiro. O Iceman tá em terceiro, o Blackbird assumiu a segunda posição. Não sei se foi uma parada no box ou teve algum problema o Iceman, que acabou ficando em terceiro. Aí pra trás tem a briga aí do Coca-Cola. Perfeito, Saguara. O André Ferrari já concordando com você, Saguara. Diz que o Samuel, quando crescer, vai ganhar uma aqui. Sensacional, André, legal mesmo. Seja muito bem-vindo, mil vezes muito bem-vindo. O Brutus está pedindo para ver o Homem de Gelo aí, o Iceman. Vamos achar o Iceman aí. Iceman. Brutus. Não foi difícil. Está em segundo lugar aí. Com o seu carro amarelinho. Estilo geminha de ovo, parecendo uma geminha de ovo. Bonitinho o carro do Iceman ali, vai pegando a reta dos boxes. E ele está com quem ali próximo dele? Vamos ver. Blackbird. Blackbird. É, acabou invertendo. Agora há pouco eles estavam em posição invertida, né? E certo. Eu até tinha imaginado que tinha acontecido alguma coisa com o Iceman, mas agora tudo voltou ao normal. Ô, Tatabarão, e essa disputa aí? Sim. Iceman em segundo, Blackbird em terceiro. Você acha que o Blackbird consegue chegar nele? Pelo que você tá vendo aí, você acha que mantém aí até o final da prova? Se não acontecer nada, claro, se não houver nenhuma batida... Sim. Cara, eu tô tirando base aqui do que eu tô vendo pela corrida aqui, porque... Eu nunca vi os dois correndo. É a primeira vez. Certo. Mas creio eu que até o final da corrida vai se manter a distância, vai se manter. Eu acho que vai ser difícil, cara. Vai ser difícil chegar e, como diz o saudoso Galvão, né? Chegar é uma coisa. Chega, né? Passar é outra. Então, né? Então vamos. Vamos ver, vamos acompanhar, mas eu acho não difícil, né? Difícil, mas não impossível, cara. Mas eu acho que se mantém
essa distânciazinha aí até o final da corrida. Creio que não vai ter tanto problema, né? Só se caso, né, os nossos amigos aí que estão no pelotão lá de trás lá fizer alguma coisa para complicar a corrida de um ou de outro, né? Perfeito. Sensacional, Tata Barão. Sensacional. Depois nós vamos discutir o contrato aí, viu? Cuida da corrida aí. Nessa agora, já vamos conversar. Da FM. Tá, tamo aí, hein? Ele me lembra muito o Saguara. Não sei se é da sua época, o locutor Sérgio Boca. Você chegou a conhecer? Nossa, agora não me quebra, hein, Saguara? Tamo no ar, hein? Não. É que eu sou novo, né, Jota? Desculpa, Saguara, desculpa. Não, e por incrível que pareça, cara, na faculdade, né, que eu sou formado em educação física. Certo. E na faculdade o pessoal virava pra mim: pô, cara, você trabalha com o quê? Né, na época eu era auxiliar mecânico, fazendo educação física. Sim. E o pessoal falou: não, trabalho de auxiliar mecânico. A menina chega perto de mim e fala: não, mas com essa voz linda, eu olhei pra cara dela. Mas tudo bem, né? Sensacional. Né? A voz é linda, mas tranquilo. Achei que era o locutor, não sei o que. Esquenta a cabeça, não, pai. É só. Tamo junto. Só mecânico. Tamo junto, misturado. É isso aí. Valeu, sensacional. Legal mesmo. O Black tá com dano. O pessoal tá dizendo que o Black tá com dano. É, eu coloquei no carro dele. Vamos mudar, inclusive, de novo isso agora. Olha, mas ele tá correndo bem, viu? É, a gente não tem os tempos, mas é. Mas pode ser que tenha avaria no motor, né? Cê vamos dar uma olhada na telemetria? 20%. Vamos ver se a gente... Tem sim, Saguará. Tem. Ele... Aparentemente nos para-choques ali, né? Ele não aparece... Não é no esterçamento, não é no motor, não é na embreagem, nem na transmissão, nem na linha de transmissão. Mas aparece ali as partes vermelhas ali, em questão de mola ali, próximo ao pneu ali, os para-choques ali, as laterais... Ele tá assim, com o carro um pouco avariado, sim. Eu não consigo acessar essa parte aí, Jota, que você tem. É, não, realmente o Black, ele tá assim, com um pouco de avaria no carro aí. Com certeza já não permite que ele agora, se aproxime, suspensão, né? Do suspensão dianteira à direita, na verdade. Freio, inclusive. É, olha, Jota. É, tá com uma avaria grave, inclusive, na frente aí, viu? Percentualmente ali, tem os números menores, né? Perfeito. É. Nós temos mas agora... acho que é melhor parar e perder tempo, né? É, melhor levar do jeito que tá, né? Nós estamos agora acompanhando 35 aí... 35 segundos. O carro do nosso querido Wagner. O pessoal da Forza Racing Team. Tá aí o Wagner despejando... potência no seu Mercedes AMG. Agora, mais ou menos, quanto nós temos de prova aí? Você consegue ter uma ideia? Olha, eu calculei, Jota, que vai acabar mais ou menos às 23h35. Portanto, mais uns 5 minutos, pelos meus cálculos, estaria acabando. 5 minutos. Quer dizer, mais... duas voltas mais ou menos, Jota. Perfeito, Saguara, sensacional. Pessoal, ainda dá tempo de participar, participe conosco, faça igual o Poison, igual o Brutus, igual o André Ferrari, que tá lá no hospital, lá subindo com o Samuca, lá o Samuel, que acabou de nascer. Participe conosco, deixe seu abraço, mande o seu alô. Essa é a AMG GTS Cup, novo campeonato aí da Forza Racing Team, começando hoje. Vai até o dia 1º de agosto de 2017. Sempre às terças-feiras, às 22h30. Parece que tem alguém chegando no Wagner ali, vamos acompanhar. O Eglas no box com avaria também. O Eglas no box com avaria, o Saguara acabou de nos informar.
nós estamos a bordo aí do carro agora do Ogite. Eles vão fazendo a parte de subida, parece que a gente vai ter uma disputa ali entre o Ogite e o Wagner, vamos ver. Curva de número 8 e 9, vão fazendo a parte de subida. O Ogite está com apetite, tocou ali no muro, está com o carro um pouco amassado. O Poison dizendo aí no nosso chat que o Black não vai parar, vai levar até o fim, mandando energias positivas aí ao Black. É, tá sem avaria na transmissão, motor ou na embreagem, dá para levar, né? Só suspensão, é meio ruim para tocar, mas dá para levar. Perfeito, vamos mudar a câmera, uma pena a gente não ter as informações. Eu acho que o vai ser essa, deve ser a penúltima volta que o WDJ vai fazer. Vamos colocar lá na frente então, Saguara, porque aí, sinalizando. Acho que ele vai fazer essa, deve ser a penúltima, acho que ele faz mais uma. Ih, rapaz, ele deu uma batida ali, hein? Acabou de pegar ali na curva da borracharia ali, vamos ver. Isso, ainda bem que tá com uma frentezinha razoável aí, com 100 metros. Ah, e aquela curvinha, pra... aquela curvinha tensa, viu? Já jogaram pneu pra todo lado ali. É. Se travar ali, acabou, né? Nossa. E essa descidinha ali pra pegar aquela curvinha pra reta ali, nossa, meu Deus. É. Os carros também um pouquinho difíceis de domar. Tá aí o WD chegando pra fazer a curva de número 23. Vai completando aí mais uma volta o WD da Fast Racer Sports. Deve ser a última. É, a gente não vai ter muito como acompanhar. Mas vamos manter aí a câmera fechada nele. Deve estar aí para acabar. E a não ser que aconteça algum dilúvio, que chova canivetes e tanques, ele será o vencedor da prova, né, Saguara? Sim. De ponta a ponta praticamente, né? Tocou muito bem, tinha feito a pole, fez um temporal e manteve aí, foi muito regular. Vitória justa. Perfeito. Vai fazendo a parte de subida aí. Curva de número 8, curva de número 9. Circuito de Monte Panorama, 6.213 aí de extensão, 6.213 metros, você gosta de quilômetros, quase 6.3 aí. Blackbird em terceiro colou no Iceman, mesmo com dano, ele tá colado no Iceman. Tá aí, informação tiver... do Saguara. Passou, hein? Foi embora, Blackbird em segundo, Iceman em terceiro. Blackbird em segundo, Iceman em terceiro. Vamos acompanhar aí, nós estamos agora no carro do WD, a prova deve estar para finalizar. Nós estamos sem as informações aqui de tempo, volta, mapa e tudo mais. A gente está indo aqui pelo cronômetro do Saguara. É, não sei se vai bater, eu acredito que seja a última volta agora pelas minhas contas. Vamos ver se eu acertei, ó. É, o Blackbird mesmo com dano conseguiu recuperar e está em segundo. Perfeito, vamos ver aí, vamos ver se a gente consegue se dar alguma informação. Passou o WD novamente. É, a gente não tem como, não tem como saber na realidade, não, né? Tem que ser. Eu acho que não, né? Tá correto. Ele tá com 18% de combustível, acho que não era a última volta ainda não. Eu fiz um cálculo aqui. Teria que ter descontado tempo de box, tudo, né? Foi um cálculo meio grosseiro, mas só pra gente ter uma ideia aí dele. Perfeito, aí nós estamos agora a bordo do carro do Blackbird, conseguiu aí a segunda posição, mesmo com o carro com dano.
vai subindo, Blackbird, Brutus dizendo que ele representou. Tem dois no box agora, Jota. Não conseguiram completar a capa, tiveram que parar. Coca-Cola em quinto e o Chianese em sexto. Vão perder uns lugares aí, não conseguiram fazer tá uma parada Coca, só. Tá aí o Coca em sexto. Não, e tava andando forte, né, cara? Tava demais, rapaz. Até Coca, eu, né? Brinquei aqui e falei, ô Coca, levanta esse pé aí, que esse pé tá muito embaixo, Coca. É, gasto. O ideal seria uma parada, né? Mas não conseguiram fazer. E agora o Chianese vai tentar dar uma pressão ali no Coca. Vamos ver se ele consegue se aproximar. Vai fazendo aí a Mountain Straight. Essa aí que você está vendo agora é a Kerry. Vamos fazer na parte de subida do circuito. E agora que são elas, hein? Isso aí coladinho do box. É, pneu frio, né? Pneu frio em várias situações. Chianese vai tentando fazer a curva um pouco menor, tentando diminuir os espaços do circuito. O Coca tá ali terminando também de aquecer os seus pneus. Eles estão na curva de número 8 e 9. Os dois deram uma escapadinha, o efeito imã, um puxou o outro. Vem o Chianese, ele chegando, curva de 10 e 9, ele disse, tem que ser agora! Ou é agora ou é nunca! A corrida tá acabando. Curva da borracharia, vão entrando aí na Conrad Street. O Coca, que não é bobo nem nada, já jogou ali a terceira, puxou a quarta, jogou a quinta parte. Tchauzinho, hein? Dá licença, ó. Já fui. Foi embora. É. Vai conseguindo resistir bem aí a pressão do Chianese e o Coca. O Iceman tirou o pé, Jota, porque ele tá com problema de combustível em terceiro. E o Thiago vem chegando. O Iceman não pode acelerar, porque ele está com 5% de combustível. Ficou uma situação aí interessante para o Thiago. Vamos dar uma olhada. Vamos colocar na... de não conseguir terminar. Vamos colocar aí na câmera on board. Tá ali o Iceman logo à frente. Curva de número 7, 8, 9. Vai chegando. Realmente o ritmo do Iceman é um pouco mais lento. Vamos ver agora na parte de descida. É porque ele está com 3% e o Thiago está com 5%. O Thiago ainda chega, né? Agora 4. Interessante isso. Vamos acompanhar essa situação. Essa disputa aí promete. Eles estão chegando aí na curva da borracharia. O Thiago já vai fazendo um traçado diferente, tentando sair com mais potência. Vai, Saguara. Em primeiro deve estar cruzando agora a linha de chegada da Vida. Deve estar finalizando agora. Deve estar cruzando em primeiro. Thiago passou de passagem. Vamos dar uma olhada lá no 1% WD. De combustível. Isso. Já passou, é. Vem o Blackbird. Já venceu. O WD vence a prova aí. A gente pode acompanhar, pelo menos aí iríamos tentar acompanhar, o carro dele sumiu, desapareceu. Thiago passou o Iceman. Thiago em terceiro. Aí vai passando o Blackbird em segundo. Zero de combustível, hein? Cruzou a linha com zero de Thiago combustível. Thiago em terceiro e Iceman em quarto. A gente não vai conseguir tocar a musiquinha do vencedor, porque os carros todos desapareceram, fizeram aquele efeito fantasminha e subiram. O Koga vem em quinto. Em 16º, a última volta, o Egas está entrando no... Eu acho que
ele tá entrando no box. Perfeito. Também não tinha... Pessoal, não sei o que aconteceu. Essa foi a AMG GT S Cup, começando hoje, dia 11 de julho, vai até o dia 1º de agosto. Esse foi o lobby número 1. Agora nós vamos aguardar aí a liberação de imagens do final do lobby 2, e nós já vamos mudar direto pro lobby 2 para a gente poder acompanhar o final do lobby 2 da segunda prova. A gente, sim, sim. Né, a gente vai colocar um fundo musical aqui para vocês, né? Agora o pessoal ir aguardando. Sim, sim. E a gente está só na guarda da direção de prova e mandar o convite para a gente já seguir direto para lá. Deixa, vamos ver se a gente consegue sair aqui, Saguara. Tá ok. Vamos colocar aqui um fundo musical pro pessoal ir agora. Tá aí pro pessoal ficar tranquilo. Vamos aí aguardar só o convite para que a gente já possa seguir, pessoal, pro lobby 2, pra gente acompanhar o final do lobby 2. O Guilherme que tá do lado. Vamos ver se a gente consegue ir antes que o pessoal convide, a gente vai mais rápido. Isso, eu tô tentando entrar lá. Se não tiver lugar, eu saio. Sim. Você já tá indo lá, Saguá? Já tô indo. Tá. Perfeito. Terminando também, ó. Vamos acompanhar. Estão cruzando, cruzando a linha? É, eu acho que já finalizaram. Bom, se tá finalizado, então vamos permanecer por aqui, né? Não dá pra entrar não, é verdade. Não dá pra entrar não. É que a princípio iria começar 8 minutos depois pra gente fazer os demais. Então deve ter começado no mesmo horário. Então vamos ficando por aqui mesmo. Eu vou dar só a informação daqui, pelo que eu tô vendo aqui, Jota, se tiver correto. Certo. Aqui no outro lobby, então deu RBM Wesley em primeiro, RBM Dan em segundo, Muca Romero em terceiro, o Guilherme em quarto, Renegado em quinto, Antunes sexto, Shinoda sétimo, o Roberto em oitavo, Fluide em nono e o Naja Hellgate em décimo. Perfeito. Essa, dar uma ideia pro pessoal. Essa foi a classificação aí do lobby número 2. 2 nós acompanhamos o número 1. Ô, Tatabarão, obrigado aí. Sim. Pela participação. Esperamos aí. Obrigado a vocês, cara. Mais vezes, que você apareça mais vezes. Foi legal. Obrigado pela participação, viu? Obrigado. Estarei aí guardando convites aí. Vocês aí, né? Estaremos aí. Sempre aí nessa batalha aí, né? Legal. Só não chamar vem, que a gente não vem pegar meu lugar com essa voz aí não, hein? Só não vem tomar um. Que isso? É pegar meu emprego, hein? Aqui, né? Obrigado, viu? Outros, né? Não, obrigado a vocês, cara. Mas essa vozinha aqui é aquela vulgo de porta de zona, como diz o outro, né? Chamador de senha de porta de zona. Tá certo, tá certo. Obrigado, mano. Mas obrigado a vocês, cara. Sensacional, Tatabarão. Brigadão mesmo. Valeu, Saguara. Mais Oi, uma corrida sensacional, hein, Saguara? Prazer enorme. Muito boa, gostei muito. Tirando a primeira volta, como diz o Wagner aqui, as outras 21 foi de boa. Primeiro foi um tsunami em terra seca, foi muito. É, mas já estava previsto ali, né? Um lugar muito estreito, poderia acontecer, né? Já, e aconteceu. E foi legal, né? Esse negócio das duas paradas, né? Quem não economizou teve que parar uma vez mais. É, foi muito legal. Muitas emoções, circuito muito bom, carro bom também. Realmente, Saguara. Bom, pessoal. Por hoje é só, infelizmente. Acabou, essa foi a AMG GT Cup. Semana que vem, pessoal, tem mais. Na terça-feira, às 22 horas e 30 minutos, nós temos um encontro marcado aqui. Semana que vem é Road Atlanta, será 30 voltas. Muito obrigado você que assistiu, muito obrigado você que participou. Obrigado mesmo, uma grande satisfação para nós. E esperamos vocês
na próxima terça-feira. Muito obrigado a todos. Tenham todos uma excelente semana. Muito obrigado, pessoal. Tchau, tchau.